primeiro encontro de trilheiro de Palma, Minas Gerais. Galera aí se preparando para a saída. Pessoal do Trail Clube Miracema, já tá todo mundo ali esperando. Vamos registrar aqui uma pequena falha, não é mecânica não, é falha de memória. Nosso amigo Pereira esqueceu a chave em casa. Aí nós estamos fazendo uma ligação direta aqui. Implementou uma outra chave com a outra moto. Né, Beto? O que é que houve com o nosso amigo Pereira, Beto? Conheceu? Isso foi o Júnior Gustavo, hein? Isso foi do Júnior Gustavo ontem. Será? É, aquela cachaçada que ele tava postando lá. Nosso presidente Pica-Pau aí tá dando um apoio técnico. Rapaz, tem que dar um treminho antes de dentro, eu tô com o mal pra caramba. Uma coxinha de a moto, hein?
entendeu? É. Muito em pé pra mim. Só a primeira, Paulo. Segunda não vai, entendeu? Eu vou jogar pro lado ali, ver se tem um caminhozinho ali, ó. Tem que fazer um. Né? Tem que fazer alternativa. Olha, barreira ali embaixo.